Então, receber a visita do presidente é um motivo de orgulho para nós. Ah, eu vou dizer assim, o chão de fábrica está bastante efervescente. É uma oportunidade única, tá? Encontrar o presidente da República dentro da nossa casa, recebê-lo na nossa casa. A expectativa é grande, afinal de contas ele é o líder, né, de metalúrgico. Então, a expectativa é grande, né? Não só o líder do país todo, mas do ramo, né? Para nós, da indústria, é muito importante esse apoio do governo. O nosso cenário é otimista. Tá? A gente vê que os investimentos que nós estamos trazendo na ampliação da nossa gama de veículos também está vindo grandes investimentos para a indústria. Eu entendo que a indústria automotiva ela tem um peso na economia do país muito grande. Então, o investimento, eles são, sempre são bem-vindos, porque geram mais empregos e faz a economia girar. Então, sempre contribui para que essa economia ela evolua e cresça cada vez mais. Cada vez que a gente ouve falar de um projeto, é muito gratificante, porque a gente sabe que vem coisa nova, é garantia de trabalho, é, né, garantia de conforto para nossas famílias. Então, cada vez que fala de um projeto novo é sucesso. Cada vez mais que a gente vê o governo investindo, traz mais confiança para que a gente também invista e busque pesquise, busque capacitação nesse sentido, para que a gente realmente consiga evoluir e aplicar.